E aí, meus amigos jogadores, trago para vocês o teste do Elator 6.1. Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem, que ajuda bastante o canal. Fortalece o canal aí com o like. Lembrando vocês, fixado nos comentários, conta close do canal e Telegram do canal. Desde já, muito obrigado a todos e bora para mais um teste.
Titan 1, if you're receiving, I'm in what looks like a school, and there's some guy... Holy mother!